Olá, boa tarde. Interrompemos a programação para transmitir direto de Dallas, nos Estados Unidos, cerimônia em homenagem ao presidente Jair Bolsonaro. Acompanhe com a gente. Eu vou tentar aqui dizer aos senhores o que é esse novo Brasil. Primeiro, eu quero agradecer à Câmara Brasil e Estados Unidos por esta homenagem. Estou muito honrado. Como brinquei com João Dória há pouco tempo atrás e também com Sérgio Moro, os últimos homenageados aqui, eu disse-lhes que o nível dos agraciados estava melhorando. Como eles não contestaram, eu ousei aqui retribuir de forma bastante clara, né, que o nosso relacionamento está acima de quaisquer objetivos outros que possa existir entre nós. Tem futuro, Dória, muito mais do que você chegou até agora por méritos. Não poderia cumprimentar o outro governador que tem aqui, Cameli, do nosso, acabou de sair, estado do Acre, o estado onde tive um dos maiores percentuais de votos no Brasil. Temos também, além dos ministros já elencados, mais dois aqui, Santos Cruz, general do Exército Brasileiro, e também Augusto Heleno, também general, e o nosso decano. Dizer que a saudação que tive há pouco aqui também, decano, de nome de Metamo, por coincidência ele também cursou a Academia Militar das Agulhas Negras por 4 anos. Então, não deixamos de sermos colegas. Então, meus senhores, realmente aconteceu o que eu chamo um milagre no Brasil. Ou melhor, 2 milagres. Um, eu agradeço a Deus pela minha sobrevivência. E outro, que pelas mãos de grande parte dos brasileiros, alguns morando aqui nos Estados Unidos, me deram a missão de estar à frente deste grande país, que tem tudo para ocupar um local de destaque no mundo, mas que, infelizmente, por políticas nefastas, de gente que tinha ambição pessoal acima de tudo, não nos deixavam ascender. Com a chegada nossa ao governo, eu usei uma máxima que, segundo a imprensa local, era para perder as eleições. Eu fui naquela caixinha de ferramenta da nossa vida, chamada Bíblia Sagrada, e lá extraí uma passagem bíblica que já conhecia, lá no livro de João, capítulo 8, 32. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. E com verdade comecei andando sozinho por todo o Brasil. Às vezes até gente da própria casa achava que tinha algo errado comigo, né? Tendo em vista o que eu almejava, mas não almejava por mim, sabia dos problemas. Como até hoje sofremos com a mídia brasileira, até venho sempre dizendo à mídia brasileira, se vocês fossem isentos, já seria um grande sinalizador de que o Brasil poderia sim romper obstáculos e ocupar um local de destaque no mundo. Porque é muito simples. Eu tive Israel por 2 vezes. E eu sempre, né, dizia nas minhas andanças, olhe o que Israel não tem e veja o que eles são. Agora, olhe o que o Brasil tem e o que nós não somos. Onde está o erro? Onde está o ponto de inflexão? E eu me apresentei para ser esse ponto de inflexão. Mas deixo bem claro a todos, se eu não tivesse a liberdade e a coragem também, porque no meu lugar muitos já teriam desistido, de escolher pessoas técnicas, capazes e patriotas, que quando eu prestei agora há pouco a continência, a bandeira americana aqui,
foi com profundo respeito que eu tenho a esse povo e a essa nação. E no Brasil, a política até de há pouco era de antagonismo a países como os Estados Unidos. Os senhores eram tratados como se fossem inimigos nossos. Agora, quem até há pouco ocupava o governo, teve em sua história suas mãos manchadas de sangue na luta armada, matando, inclusive, um capitão, como eu sou o capitão, naqueles anos tristes que tivemos lá no passado. Até eu rendo homenagem aqui ao capitão Charles Chandler, também um herói americano, talvez um pouco esquecido na história, mas que fez sua passagem, escreveu sua história também passando pelo Brasil. E este era o ambiente que se reinava. Não é vergonha contar a verdade, porque a verdade nos liberta. E com essa verdade, nós nos apresentamos para mudar o Brasil. E eu quero agradecer também a coragem desses 22 homens que são meus ministros em aceitar entrar nesse time. Porque sempre, ou melhor, de há muito, vivíamos a incerteza. Sabíamos da dificuldade de mudar o destino do Brasil. Como ontem, vimos algumas capitais de estado com marchas pela educação, como se a educação, até o final do ano passado, fosse uma maravilha no Brasil. Temos um potencial humano fantástico, mas a esquerda brasileira entrou, infiltrou e tomou não só a imprensa brasileira, mas também, em grande parte, as universidades e as escolas do ensino médio e fundamental. O trabalho não é fácil, mas com fé em Deus, com brasileiros, com amigos fora do Brasil, que vem com preocupação, o nosso futuro, nós venceremos essa batalha. Falou-se há pouco aqui da nossa querida Venezuela. Pobre povo venezuelano. Está fugindo da violência, da fome e da miséria. Mas não se esqueçam da nossa Argentina. Está indo para um caminho bastante complicado, com problemas estruturais em seu país. O meu amigo Macri enfrenta dificuldades e vê crescer a possibilidade de uma presidente última voltar ao poder. Essa que era amiga do PT no Brasil, de Chávez, de Maduro e de entre outros, além de Fidel Castro, que tinham mais que um sonho, a vontade e a determinação de mais do que roubar o nosso país, roubar a liberdade de todos nós. Faremos uma viagem brevemente à Argentina. Vamos colaborar no que for possível com aquele país, sem nos imiscuirmos nas questões internas. Mas, sabedores que se tivermos uma outra Venezuela no Cone Sul da América do Sul, os problemas são enormes para nós e, com toda certeza, para os senhores. Dessa forma, se assim me permite, meus irmãos aqui do Norte, o humilde capitão do Exército Brasileiro, que ascendeu à presidência da República, onde quase ninguém acreditava nessa possibilidade, e ao chegar ao poder, a humildade continuou andando ao nosso lado. Nós precisamos, queremos e estamos mais que propensos. Estamos convictos de que essa união, essa confiança que começamos a restabelecer ao longo desses últimos meses, pode nos levar a irmanados, fazermos comércio, assinarmos, quem sabe, muitos acordos, como assinamos há pouco o sobre a base de lançamento de Alcântara, trazer
mais que a felicidade para os dois países. Colaborar que aqueles nossos valores familiares de respeito ao próximo, democracia e liberdade estarão garantidos. Eu lamento muito o ocorrido nos últimos dias, onde anunciei não poder comparecer a um evento em outra cidade. Eu não posso ir na casa de uma pessoa onde alguém de sua família não me queira bem. Mas o meu amor, o meu respeito, a minha consideração por todos os Estados Unidos, inclusive os nova-iorquinos, continuará da mesma forma como sempre encarei e respeitei a todos vocês. O momento é de glória, é de felicidade, ímpar para mim estar recebendo um prêmio como esse, onde pessoas ilustres no passado já receberam, como um presente aqui o João Dória. E creio que a materialização desse prêmio é a certeza que os senhores e senhoras também querem essa aproximação. O Brasil de hoje é amigo dos Estados Unidos. O Brasil de hoje respeita os Estados Unidos. E o Brasil de hoje quer o povo americano, os empresários americanos ao nosso lado. E termino com o meu chavão de sempre. Meu muito obrigado a todos. Brasil, Estados Unidos, acima de tudo, Brasil acima de todos. Ladies and gentlemen, may I ask you to remain seated as the president and his party exit. Você acompanhou ao vivo, direto de Dallas, nos Estados Unidos, cerimônia em homenagem ao presidente Jair Bolsonaro. Ele foi eleito pela Câmara de Comércio Brasil-Estados Unidos como personalidade do ano de 2019 e recebeu a homenagem durante um almoço oferecido por autoridades locais. Continue agora com a programação da TV Brasil.